Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre empreendedorismo, exatamente isso, empreender. Chegou a hora de você saber como fazer para ter um empréstimo pessoal, como eu faço para ter um crédito pessoal, se é necessário realmente para o meu negócio eu ter uma linha de crédito. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Bem, gente, vocês viram aqui no vídeo 1, série Empreendedorismo, onde eu falei sobre a minha experiência. Agora eu vou contar a minha segunda experiência com bancos na hora do aperto. Como que eu fiz para ter crédito? Bem, voltamos um pouquinho naquele vídeo número 1, quando eu falei de franquias e como que eu consegui chegar a ficar 6 anos em pé com o meu comércio, né? Quem assistiu o primeiro vídeo vai entender um pouquinho do que eu estou falando aqui agora. Quem não assistiu ainda tem que assistir o primeiro vídeo, porque é uma sequência do que eu estou falando referente a este tema, tá certo? Bem, com aquele dinheiro que você tem, né, que você montou o seu negócio, você abriu o seu comércio, abriu aquilo que você tinha idealizado para conseguir montar o seu próprio negócio. Pois bem, o dinheiro não foi suficiente. O dinheiro que eu tinha para montar o meu negócio, devido à situação de momento, seja ele dentro de um shopping center, seja ele no comércio de rua, seja ele em uma galeria, não interessa onde foi que você montou o seu comércio. Significa que, neste momento, eu estou precisando de um fôlego para a minha empresa, para dar continuidade, então, para seguir em frente com a minha empresa. Por quê? Porque provavelmente, quando a pessoa está precisando de crédito, é por alguns motivos do dia a dia. Sendo eles, pagamento de funcionário, pagamento do aluguel, pagamento do condomínio, pagamento do contador, pagamento do royalties, taxa de administração, pagamento do 13º, pagamento de uma demissão de funcionário, compra de consumos, pagamento de fornecedor. Tudo isso que eu acabei de falar são alguns dos pontos referente ao seu comércio. E tem mais: se é restaurante, se tem estufa, se tem coifa, meu amigo, o negócio ainda é mais alto que você imagina. Eu tenho que pagar a cada 3 meses ou a cada 6 meses, dependendo onde você está localizado, a vistoria do bombeiro. Se for dentro de um shopping center, dentro de uma galeria, eles exigem com maior frequência. Se é alimentação, a fiscalização também vai acontecer pelo shopping toda semana. Ou seja, você vai receber aí no seu comércio uma fiscalização da vigilância do shopping para evitar qualquer ruídos, qualquer transtorno sobre o seu comércio e sobre o shopping. Então o shopping, ele é responsável, ele tem coparticipação de tudo que você faz. Por isso, essas regras rigorosas que o shopping tem junto ao seu comércio. Galerias também, né? Então, para que você fique ciente que pode acontecer. Pois bem, eu tenho que buscar um empréstimo. Como que eu vou fazer se eu estou praticamente enforcado em dívidas? Como você ainda não abriu, e eu já passei por isso, então eu estou contando a minha experiência referente a isso, né? Então, a dica que eu te dou para que você não passe por tudo isso que eu já acabei de falar, quando você pegar o seu primeiro volume de numerários para montar o seu negócio, você precisará entender que você precisa ter um valor guardado em caixa, né, para que você tenha um fôlego caso aperte em algum momento a sua situação. Por exemplo,
Neste momento de Covid-19, ninguém esperava que desde março de 2020 até janeiro de 2021, nós estaríamos passando por essa situação. Então aquelas pessoas que quebraram, que faliram, não tinha dinheiro em caixa. A maioria, ela vendia hoje, antecipava o dinheiro das suas maquininhas amanhã e pegava o dinheiro e fazia o consumo do dia. No dia seguinte, a mesma coisa, ia vivendo dessa forma. Mas com a Covid-19, que fechou o comércio, fechou tudo, a pessoa não tinha como fazer isso. O que aconteceu? Fecharam suas portas. Pode ver que restaurantes, bares, lojas de marca, né? Franquias de marca, fecharam, acabou, né? Você vê a Ford. A Ford anunciou 40% das vendas caíram durante a pandemia e mais os processos de taxas governamentais e outras coisas mais, né? Então, tudo isso acontece com grandes instituições, você imagina com um pequeno, né? Pois bem, vamos supor que você precise de um crédito pessoal. Vamos saber, antes de acontecer, o que você pode fazer. Alguns bancos, eles trabalham com crédito com garantia, ou seja, você tem um volume. Vamos supor que você tenha 200 mil reais, 150 mil reais, e você precisa de 300 mil. Então, o que você faria? Você iria no seu banco e falaria para o seu gerente: olha, eu tenho 150 mil para investir aqui, mas eu preciso de um crédito de 300 mil reais. E eu gostaria de saber qual é a taxa que você me cobra fazendo esta operação. E aí o gerente vai verificar a sua análise de crédito, vai olhar seu score, vai olhar seu comprometimento de mercado, vai olhar tudo que você tem e o quanto você pode garantir para o banco, né? Feito isso, ele vai te falar: olha, eu consigo para você 36 meses de 5 mil, de 7 mil, vai analisar para você os valores aí, você vai entender o quanto você pode pagar. Ah não, tá muito alto para mim, tal, porque meu comércio não vende isso por dia, então nós podemos esticar um pouquinho, 60 meses de tanto por mês. Tudo bem para você? Aí você vai analisar se realmente entrou, encaixou aí no seu perfil, tá? Bem, lembre-se que quando você fizer o empréstimo pessoal, aquele valor do dinheiro que você colocou como garantia, ele não será mais seu. Por quê? Porque o banco te deu 300 mil sobre os 150 mil que você aplicou, tá? Então, 150 mil aplicado já era, tá? E o valor de 300 mil que o banco te liberou, 300 mil que o banco te liberou, já está uma parte ali garantida que você deixou o dinheiro, tá certo? Ou seja, você deixou 150 mil, vamos supor que você pegou 300 mil. O banco deu 300, você deixou 150, você pode causar um estrago caso não pague de 150 mil para o banco, mais os juros. Só que vamos esquecer os juros, você daria um prejuízo para o banco de 150 mil reais, tá certo? Essa é a conta que você tem que fazer. Bem, com esses 300 mil, a franquia falou que você com 150 mil, você conseguiria abrir o negócio e sobraria um dinheiro de caixa para você trabalhar. Pois bem, se eles falaram isso, a franquia geralmente não vai falar para você que o shopping, no mês de maio e dezembro, o aluguel é dobrado, né? E também não vai falar para você que se tiver uma demissão, vai ter que ter um fundo de reserva caso isso aconteça. Demissão de funcionário, 13º e por aí vai. Então, muitas coisas não é falado quando você compra uma franquia ou até mesmo quando você abre seu próprio negócio, tá? Às vezes você nem tem a cabeça voltado para esse nicho de informações. Então é importante você saber que tudo isso vai acontecer. Ou tudo isso pode acontecer. E aí você tem que saber muito bem e lembrar que você precisa ter esse dinheiro guardado em caixa para eventuais situações que podem acontecer, momentos inesperados no dia a dia, é importante. Você pegou o empréstimo do banco, lembre-se que daqui 30 dias ou 60 dias, que foi o prazo que o banco te deu, você terá que pagar a primeira parcela. Ou seja, você já deve estar com o seu comércio já rodando, funcionando perfeitamente, para que quando entrar o primeiro dinheiro do caixa, aquela sobra do final do mês, você tenha dinheiro para pagar o shopping. O que eu aconselho você para que você não entre em situação de atropelar as situações? Crie uma conta, né? Uma conta PJ que você tem que abrir para a sua empresa. Essa conta é onde vai acontecer toda a movimentação, tá certo? E crie uma conta 2 que não tenha tarifa, principalmente que não tenha tarifa. Pode ser um banco digital que está cheio no mercado aí que não tem tarifa. E o dinheiro de crédito que você tem, você joga nesse banco digital e fala assim:
Olha, nesse banco digital é a sobra do caixa. E essa sobra de caixa vai ser o dinheiro que eu, se precisar, vou tirar dali. Só que deixa o dinheiro nesse banco digital rendendo. Não deixa ele parado na conta corrente. Deixa ele em um fundo que você pode sacar a qualquer momento. Ou seja, é uma reserva e ao mesmo tempo é um dinheiro que está rendendo para o seu caixa. Tá certo? Feito isso, você tem então tudo que entra na conta corrente, que é o uso do dia a dia que você faz, compra de consumo, pagamento de funcionário, folha de pagamento, vale transporte, vale refeição, alimentação de funcionário e por aí vai, tá? Então se coloque neste ponto, beleza? Vamos supor que você esteja conseguindo pagar as parcelas do empréstimo, tudo certinho, e que você viu que não precisou do dinheiro que o banco te ofereceu aí, que você foi buscar. O que, que você pode fazer? Se você perceber realmente, né, que esse empréstimo que você fez não precisou, ou seja, você fez o empréstimo em 60 meses e já tem um dinheiro suficiente, já economizado, baseado a tudo que você viu durante esse período, e você quer quitar o empréstimo. Você vai falar com o gerente, olha, eu quero quitar o meu empréstimo, eu quero zerar tudo que eu devo para vocês, tá bom? E que você libere meu dinheiro, tá bloqueado. O que vai acontecer? O banco vai fazer um valor, vai falar para você depositar na conta dele o valor total, já com desconto. Nesse dia, quando caiu o valor que você depositou, ele quita seu empréstimo. No dia seguinte, aquele dinheiro estava bloqueado, é desbloqueado, ou seja, ele volta para você os seus 150 mil que você bloqueou. Desbloqueou o dinheiro, você pega seu dinheirinho e coloca de novo para render, para continuar rendendo o seu dinheiro. Ou você deixa lá com o banco, em um fundo que esteja rendendo na conta jurídica também ou na conta física. Você escolhe como que você quer. Mas é importante você saber que os bancos, se você tiver uma análise legal, tiver uma pontuação boa, os bancos trabalham dessa forma também, tá? Assim aconteceu comigo. Quando eu precisei de fazer um empréstimo com garantia, eu fui no Bradesco Prime, ofereci 150 mil, o Bradesco Prime me deu 300, depois eu precisei de novo, o banco me deu de novo outro valor, e eu fiquei então com o valor suficiente para poder montar a minha franquia, montar o meu negócio junto ao shopping, tá? Agora lembre-se, nós estamos cada dia, cada meses, né, cada ano, mudando a forma de trabalhar. Então tudo vai depender de como que o banco está. Então o seu banco pode falar que sim e ele pode falar que não. No entanto, existem outras linhas de crédito sem garantia, como por exemplo o BNDES, né? Você pode ter um cartão de crédito BNDES, você pode ter uma linha de crédito para o seu negócio do BNDES, porém o banco precisa aprovar, né? Por mais que exista esse banco para ajudar o empreendedorismo, que existe aí outros mercados que podem ajudar você, também depende da análise do banco, tá? E aí os bancos, praticamente todos, trabalham com isso. Santander, Bradesco, Itaú, Caixa Econômica, Banco do Brasil, tá? Geralmente todos trabalham assim, tá certo? Então, com essas informações, eu espero que vocês tenham entendido referente a crédito pessoal, como que você faz para ter o crédito. Agora, vamos supor que você não pensou assim, não foi avisado você e você caiu em uma situação dificílima, né? Você não conseguiu honrar os pagamentos. Se você precisa de um crédito, antes que seu nome vai ser protestado ou vai para o SPC. Baseado ao seu relacionamento com a instituição financeira, você pode buscar junto ao seu banco e mostrar toda a sua movimentação que você tem com o banco, ou seja, você pega as maquininhas de cartões, que você passou as operações, você pega a sua conta corrente e vai no banco e mostra, olha, eu trabalho com a maquininha X, eu tenho vendas da bandeira Mastercard, da Visa, da Elo, da American Express, do Hipercard, e eu gostaria de fazer, então, um crédito pessoal para poder ajudar a minha empresa, né? E o banco vai te oferecer algumas linhas, né? Eles vão te oferecer uma linha, se tiver disponível para você, do BNDES, vai aprovar para você uma linha de capital de giro, e ele vai te oferecer também uma maquininha que é a antecipação de recebíveis, né? Que é a trava de domicílio bancário, tá? Eles podem falar assim, olha, eu tenho uma linha de crédito que eu posso ofertar para você até sete vezes o valor das maquininhas que passam na sua POS. Então, ou seja, eles podem pegar na Visa e a Master, bloquear esse valor que acontece Visa e Master na sua maquininha e te oferecer 7 vezes o valor da operação. Ou seja, vamos supor que o seu comércio vende 100 mil reais de Visa e Mastercard. Então, o banco pode te oferecer 700 mil reais de crédito pessoal através do domicílio bancário, ou seja, trava de domicílio bancário. Eles vão travar o CNPJ, a sua maquininha, toda a venda que acontecer nela, Visa e Master, até um valor X
por mês de parcelas vai para aquele banco que te emprestou dinheiro. E aí você vai pagando por mês baseado nas suas operações de venda junto à Visa e Mastercard, né? E aí as outras bandeiras, eles liberam para você o valor, normalmente cai na sua conta, você pode usar. Não significa que o Visa e o Master, tudo que passa neles, vai para o banco, não. Todo mês, uma parte desse valor, completou a primeira parcela, eles bloqueiam, completou uma parte da segunda parcela, eles bloqueiam e vai liberando para você. Então vai entrando dinheiro, eles vão pagando as parcelas, tá? Então essa é uma operação que vai acontecer. Leandro, e o meu controle? Existe uma conta chamada conta fantasma que eles criam para poder jogar esse dinheiro para garantir, né? Então você pode acompanhar por ali também, pedir para eles autorização para que o banco libere, pelo menos para que você acompanhe as vendas que eles estão segurando. E baseado às vendas que eles estão segurando, mais as vendas que você passa na conta 1, você soma e vê se bate as suas vendas. Então é uma conta que tem que ser feita desta forma e terá que ter um controle muito bom quando você faz esse tipo de operação, tá certo? Leandro, se eu fizer esse empréstimo com trava de domicílio bancário, qualquer pessoa, qualquer comércio pode fazer? Qualquer um que tenha conta com banco e pessoa jurídica, né? Você tem que ter uma conta e pessoa jurídica para que o banco entenda que você é um PJ, que você tem realmente vendas diárias junto à sua empresa, tá? E lógico que passa por análise de crédito. Se você passar e pegar esse volume de crédito, você tem que lembrar que vai vir a parcela do mês, você terá que pagar. E vai pagar dessa forma que eu acabei de explicar, tá bom? É uma outra opção de você conseguir se livrar ou te ajudar aí na situação mais difícil, tá bom? Gente, lembre-se, crédito pessoal não é bom para ninguém. Quando você busca por crédito pessoal, significa que sua vida financeira ou a saúde financeira da sua empresa não está legal. Ninguém busca empréstimo se não estiver precisando, né? E você tem que realmente entender em que momento você vai continuar, em que momento você vai parar. Lembre-se, não faça conta por fazer. Faça uma conta que seja real. Se você fizer um empréstimo e você entender que você vai se livrar da dívida, ok. Agora, fazer um empréstimo com achômetro, eu acho que vai dar certo, não faça isso. Você tem que saber um momento em que você pode parar e que você deve continuar. Essa é a minha mensagem para vocês. O momento que você tem que parar e o momento que você tem que continuar. No próximo vídeo, teremos mais informações sobre a continuidade deste vídeo 1, desse vídeo 2, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Abraço de hoje é para nossos amigos inscritos do canal, aos membros Iniciante Pleno, Amo Alta Renda, Sou Black Card Luxo, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.